Parabéns, senador Girão. Com a palavra, Ezequiel Souza Silveira, advogado da Associação dos Familiares de Vítimas, dia 8. Oi. Senhoras e senhores, boa tarde a todos. Cumprimento a mesa na pessoa do presidente, que está conduzindo essa comissão hoje, e autor do requerimento, deputado Coronel Meira, que nos possibilita estar aqui hoje. Isso aqui é muito importante. Cumprimento aos familiares, aos colegas advogados, aos demais convidados, profissionais da casa e de imprensa. Parabenizo o doutor Sebastião pelo aniversário. Para que fique registrado, eu faço essa manifestação embasada no artigo 133 da Constituição Federal, que diz que o advogado é indispensável à administração da justiça, sendo inviolável por seus atos e manifestações no exercício da profissão. Então, como advogado de dezenas de réus do 8 de janeiro e advogado da Associação dos Familiares e Vítimas do 8 de janeiro, faço essa manhã manifestação de cunho estritamente profissional. Presidente, eu gostaria de iniciar lendo um trecho do discurso do presidente da Assembleia Nacional Constituinte, doutor Ulisses Guimarães, proferido no dia 5 de outubro de 1988, data em que foi promulgada a nossa Constituição Federal. Ele diz assim: democracia é a vontade da lei, que é plural e igual para todos, e não a do príncipe, que é unipessoal e desigual para os favorecimentos e privilégios. Mais adiante ele diz: a Constituição certamente não é perfeita. Ela própria o confessa ao admitir a reforma. Quanto a ela, discordar, sim. Divergir, sim. Descumprir, jamais. Afrontá-la, nunca. Traidor da Constituição é traidor da pátria. Conhecemos o caminho maldito: rasgar a Constituição, trancar as portas do Parlamento, garrotear a liberdade, mandar os patriotas para a cadeia, para o exílio e para o cemitério. Parece muito atual, não é? Se Ulisses Guimarães, se o doutor Ulisses Guimarães fosse vivo, ele estaria envergonhado de ver o que se tornou a nossa nação. Porque o príncipe Alexandre de Moraes, o príncipe maquiavélico Alexandre de Moraes e seus comparsas na Suprema Corte estão fazendo tudo aquilo que os constituintes lutaram para evitar e que o doutor Ulisses explanou no seu discurso. O tratamento desigual, para uns, recursos infinitos, devido processo legal, julgamento presencial no plenário da corte; para os nossos clientes, audiências conjuntas, julgamentos em lote, no plenário virtual, decisões copia e cola, multa por excesso de recursos, e por aí vai. E por descumprirem a Constituição, afrontarem a Constituição e traírem a Constituição, a alcunha que o doutor Ulisses deu a estas pessoas e o que eu incorporo no meu discurso é de traidores da pátria. Nesse momento, senhor presidente, eu quero nomear alguns desses traidores, para que fique registrado nos anais dessa casa e que a posteridade destas pessoas e da nossa nação possa saber quem foram estes que traíram a sua pátria. Da mesma forma como todos hoje nós sabemos quem é Joaquim Silvério dos Reis. Eu peço desculpa ao deputado Rodrigo Valadares, porque é necessário diálogo para que a gente aprove a anistia. E a partir de amanhã eu estou disposto a dialogar, mas hoje eu vou falar. Eu vou dizer quem são os traidores da pátria. Por rasgar a Constituição, que é o que o ministro Alexandre de Moraes faz todo dia, trancar as portas do Parlamento, que é o que ele faz quando ele vem para cá, ficar vagueando nesses corredores para aprovar projeto de lei que ele tem interesse, garrotear a liberdade, que ele faz, né, quando derruba as redes sociais, censura parlamentar, que foi essa cena ridícula que a gente acabou de ver aqui, não pelos personagens, mas pela situação, por mandar os patriotas para a cadeia, para o exílio e para o cemitério, como ele fez com o Clezão. Só que ele deu muito azar, porque mártires são pessoas que vivem muito tempo. E nós não vamos esquecer do Clezão jamais. Verdade. Se estivesse vivo, doutor Ulisses Guimarães, com certeza diria que o ministro Alexandre de Moraes é o maior traidor da pátria dos nossos dias. E eu concordo com ele. Mas não é só ele, já foi falado aqui. Ele tem seus cúmplices, que essa situação só está do jeito que está hoje, porque existem cúmplices.
e eu vou nominar os demais ministros da Suprema Corte, porque convalidam várias, se não todas as decisões ilegais do ministro Alexandre de Moraes. Ministra Carmen Lúcia, ministro Dias Toffoli, ministro Luiz Fux, ministro Cristiano Zanin, ministro Flávio Dino, que deveria estar sendo julgado pelo 8 de janeiro e não julgando as pessoas. Ministro Ricardo Lewandowski, que saiu do STF e foi para o Palácio da Justiça continuar desgraçando o Brasil. A ministra Rosa Weber, que já se aposentou, mas deixou a sua parcela de contribuição na destruição do Estado de Direito no Brasil. Mas, especialmente, eu queria nominar aqui, infelizmente, o ministro Nunes Marques e o ministro André Mendonça. Que vergonha. Sabe qual é a maior vergonha? Sabe qual é a maior vergonha para esses dois? É que semana passada nós estivemos em uma audiência no Congresso americano denunciando os abusos que estão acontecendo no Brasil. E tinha um sujeito lá, um outro traidor da pátria, que contou um monte de mentiras sobre o que está acontecendo no Brasil. Mas o que mais me chamou a atenção é que ele citou o ministro André Mendonça e o ministro Nunes Marques como exemplo de que está tudo bem. Por quê? Porque ele falou assim, até os ministros do STF, indicados pelo Bolsonaro, estão votando junto com Alexandre de Moraes. E o pior é que ele falou a verdade. Por exemplo, no dia 9 de janeiro, o dia da vergonha, aquelas pessoas foram presas por decisão unânime do Supremo. Ou seja, ministro Nunes Marques e ministro André Mendonça são cúmplices, votaram juntos pela prisão dessas pessoas. Eu teria vergonha, mas se é assim que vocês querem passar para a história, paciência. Mas quero citar também aqui os juízes auxiliares do gabinete do ministro Alexandre de Moraes, que ele não dá conta de fazer todas as audiências, mas ele tem os juízes auxiliares que fazem o trabalho sujo para ele. Doutor Marco Antônio Martins Vargas, doutor Rodrigo Pessoa, doutora Larissa Almeida Nascimento, doutor Leonardo Araújo de Miranda, doutor Ayrton Vieira, que torcia as testemunhas assim, os policiais do DF na audiência, até eles falarem o que eles queriam que dissessem. Não promotor, presidente. Induzia as testemunhas igual o juiz que estava presidindo a audiência, induzia. Essas pessoas cometeram um crime de abuso de autoridade. As pessoas diziam que não queriam que eu vou exercer meu direito a ficar em silêncio. Aí eles iam lá, mas o Bolsonaro mandou, e se ele não tivesse falado? E não sei o quê. Isso é crime de abuso de autoridade, está lá na lei. Entrou essa semana o doutor Paulo Antônio Canali Campanella. Ainda não fiz audiência com ele, então ainda não sei. Vamos esperar, né? E essas pessoas, eles recebem dinheiro público para auxiliar o ministro Alexandre de Moraes a descumprir a lei. Porque se eu sou juiz, um desembargador, e me mandam fazer uma audiência onde eu só vou ouvir as testemunhas da acusação e me nego a intimar as testemunhas de defesa, eu me recuso. Mas não dá, né? Salário é muito bom. Melhor condenar gente inocente. Os juízes de graus inferiores que fizeram as audiências de custódia estudaram tanto para se submeter, por exemplo, a fazer audiência de custódia sem os autos de prisão em flagrante. Cadê os autos, juiz? Ah, não tem. Vergonha. Cadê o documento? Não tem. Então decida aí, é ilegal a prisão, não tem documento, é ilegal a prisão. Libera meu cliente. Não posso. Tem que mandar para o ministro, se ele quiser, ele libera. Vergonha. Deputado Arthur Lira. Homens frouxos. Segundo a jornalista Miriam Leitão, ele estava presente na reunião em que a ministra Rosa Weber determinou no dedaço a relatoria dos casos do 8 de janeiro para Alexandre de Moraes. E o que, que o Lira fez? Nada. Qualquer pessoa sabe que a distribuição, o sorteio dos processos é fundamental para obedecer o princípio do juiz natural. Mas o presidente da Câmara dos Deputados não sabe. Não sabe. Ficou lá e deixou o negócio falar frouxo. E agora está aí, fazendo esse monte de barbaridade que o senador acabou de falar. Um monte de leis, possibilidade de abertura de CPI do abuso de autoridade, e ele nada faz. Senador Rodrigo Pacheco, omisso, traidor da pátria. Sentado em cima de pedidos de impeachment do Alexandre de Moraes, enquanto há pessoas morrendo. Estou presidente do Senado Federal da história do Brasil. Lula e todo o seu governo, traidores da pátria, cúmplices de Alexandre de Moraes. Senhor Jorge Messias, advogado-geral da União, e senador Randolfo Rodrigues, traidores da pátria, sem ter competência legal para isso, pediram a prisão das pessoas no dia 9 de janeiro, o ministro Alexandre de Moraes aceitou. Eu
O ministro Alexandre, ele se nega a intimar esses dois para serem testemunhas de defesa nos processos que eu sou advogado. Aí o que eu fiz? Eu intimei os dois. Fui lá e mandei documento para o Senado, mandei documento lá para a AGU, chamando eles para participarem das audiências. Vai ser dia 21. Dia 21 de maio vai ser as audiências. Vamos ver se vocês vão aparecer. Porque para prender idoso, pedir prisão de idoso, de criança, de pessoa doente na porta de quartel, vocês são monstros. Vamos ver se vocês têm coragem de depor na justiça. A PGR, doutor Carlos Frederico, estou encerrando. Doutor Carlos Frederico e doutor Paulo Gonê transformaram a Procuradoria-Geral da República em puxadinho do Supremo Tribunal Federal. Eu tenho um cliente que está preso, ele foi preso no 9 de janeiro, foi liberado, voltou para casa, precisava trabalhar, trabalha na roça, saiu para trabalhar, foi preso por estar trabalhando. Estava cumprindo todas as outras medidas, mas essa não. Aí foi preso, nós fizemos um pedido de liberdade, veio a manifestação da PGR, doutor Paulo Gonê. Bom, se ele assinar o acordo, a gente manifesta favorável. Como ele não quis assinar o acordo, deixa ele preso aí mais uns dias. Isso é tortura! Estão mantendo uma pessoa presa para assinar um acordo para que ele confesse crimes que ele não cometeu. É isso que se tornou a nossa PGR. Traidores da pátria. Tem mais gente aqui, mas eu vou adiantar para finalizar. Os policiais militares da PM e do DF, que juntamente com o Exército e a Polícia Federal, fizeram aquela palhaçada, qual é a palavra lá, doutor Caio Vamos usar lá? A perfídia para prender essas pessoas. Aí eu perguntei na audiência, coronel, o senhor sabe que a pessoa no Brasil só pode ser presa ou em flagrante delito ou por decisão judicial. O senhor tinha decisão judicial para prender essas pessoas? Não. Tinha alguém cometendo crime lá? Não. Não. Ué? Não, mas não foi bem uma prisão. Então quer dizer que se alguém quisesse sair de lá, estava liberado? Não, eu ia prender. Ué? Andrei Augusto Passos Rodrigues... Marco Edson Gonçalves Dias e Gustavo Henrique Dutra de Menezes. Esse aqui ainda ficou achando graça do pessoal depois que prendeu lá. Andrei Augusto Passos Rodrigues e agentes da Polícia Federal, que encarceraram milhares de pessoas, idosos, crianças, pessoas com comorbidades naquele galpão da PF. Ninguém me contou. Eu vi, eu estava lá, eu passei a noite lá com essas pessoas. Foi um cliente meu que não aguentou a pressão física e psicológica e cortou os pulsos dentro da academia da Polícia Federal. Ricardo Garcia Capelli, a imprensa, a Rede Globo, com aquela porcaria daquele documentário de Democracia Inabalada. UOL, Estadão, Folha, agora vem fazer editorial dizendo que estão indignados com os abusos do Alexandre de Moraes. Vocês são cúmplices, traidores da pátria. Os juristas, cadê os garantistas, defensores do devido processo legal? A OAB. Não esqueci de vocês, não. Essa semana eu protocolei mais uma denúncia na OAB. Moraes não quer intimar as testemunhas de defesa, só quer ouvir as testemunhas de acusação, não quer intimar as testemunhas de defesa. Eu avisei a OAB, comuniquei novamente. Vocês vão fazer alguma coisa ou vão pedir para me incluir em algum inquérito do Alexandre de Moraes, igual vocês fizeram com o pessoal da UACB? Estou esperando. Deixa eu falar uma coisa para finalizar. A história não vai esquecer de vocês. E nós vamos ficar aqui lembrando quem vocês são e o que vocês fizeram, até que vocês sejam responsabilizados por traírem a pátria. E eu finalizo com as palavras do doutor Ulisses Guimarães, que nesse mesmo discurso que eu li no início, ele diz: a persistência da Constituição é a sobrevivência da democracia. Alexandre de Moraes e seus cúmplices podem rasgá-la, humilhá-la, vilipendiá-la, mas ela, com todos os seus defeitos, vai persistir e a democracia vai prevalecer, porque nós nunca vamos desistir dessas pessoas e nós nunca vamos desistir do Brasil. Obrigado.